E aí, pessoal, a gente tá aqui já na divisa de Pernambuco com a Bahia. Hoje cedo a gente saiu lá do Crato, a gente tava na reserva Oasis Araripe, fomos super bem recebidos pela família do George. A gente tomou um café da manhã com eles. E agora a gente tá indo. Peraí, que tá um pouco de vento aqui com as caídas. Agora a gente tá indo sentido Euclides da Cunha, encontrar com o pessoal do Jardins das Araras, que amanhã a gente vai para as áreas de alimentação da Arara Azul de Lear. É isso, e até George, mais. Brigadão, meu amigo. É, valeu, George, Letícia, Cora. Pessoal.